Galera, eu decidi sobre esse canal assim. Esse canal vai, eu vou postar normal. Já no outro, vai ser assim, pra salvar os vídeos, entendeu? De vez em quando eu vou postar um vídeo lá do canal, entendeu? Tá bom, pessoal? De vez em quando, tá? Esse é o canal que eu vou continuar postando vídeo, tá, pessoal? Tá bom? Só isso, só. Tchau.